O que será que eu falaria do trêmulo que fica legal? Não sei, não é um pedal que eu uso muito, vou ter que inventar alguma coisa. Gravando? E aí, gente, beleza? Aqui é Marcos De Ros e hoje a gente vai ver o trêmulo, que é um pedal que eu adoro, eu amo, eu uso demais, eu uso em todas as músicas, eu tô sempre usando o trêmulo, eu acho fantástico esse pedal. Vamos ver as aplicações dele. Tu para de rir, cara, porque tu não tá ajudando nada, tá? Esse teu risinho não está ajudando! Vamos ver. Meu timbre limpo. Trêmulo, vamos com calma. Esse aqui é o trêmulo, bonitamente, um pedal que representa, e para quem é fã de trêmulo, não há melhor. Não há melhor. Eu, pelo menos, nunca testei outro melhor. Na verdade, nunca testei outro.